de cobra cega. E a gente vai arrastar. Continua a cobra cega de noite no escuro. Ai, sim. Então aqui, ó. Pronto, gente. Olha, a gente vai. Vai, ela não é a primeira. Tem que ser sincero. Tem que pegar a última, viu? E a gente já vai, né, brincar de cobra cega. Bora. Ela não é a primeira. Deixa eu ver se tá no negócio. Pronto, agora coloquei no rápido, né, gente? Deixa eu ir lá. Bora. Tá comigo? Tá comigo? Tá comigo? Tá comigo? Vai, gente, ela me achou. Tudo dá pra frente. Bora. Bora, Helena. Bora, Helena. Bora, Helena. Vai você agora. Já. Tá comigo? Agora, né? Meu Deus. Que pessoa, hein? Não, calma aí, mamãe. Você vai deixar o livro.